Esse manto não existiria. Se existisse esse manto, talvez até... Não, mas isso aí, isso não é água aqui em cima? Água flutuante, o manto atmosférico não é água? Não, é gás. Não, bom, seja o que for, ele diz assim, quando o raio luminoso atravessa um meio transparente, o raio muda de direção. E é transparente aí. Mas não é 180 graus. Né? Aqui eu passo a mão assim, engana a sua vista. Vai para o outro lado. Olha a refração trabalhando aí. Tá achando fundamento ou não? Tô achando bom. Agora eu quero aprender tudo. É muita coisa ao mesmo tempo. A primeira coisa eu já esqueci. Tem muita coisa. É coisa demais, rapaz. Porque ensinam a gente a ter medo do novo. Só acreditar no que o professor diz e o que o livro diz, né? É, o livro, Aí quando vem uma pessoa que diz uma coisa diferente, aí a universidade fica com preconceito e às vezes com um pouco de medo. Ele funciona, ele tem um raciocínio de fazer analogias, né? Interessante. E associações. Às vezes vai a coisas que vão totalmente contrárias à ciência atual e que a gente sabe que está consolidada, são coisas bem consolidadas, que não vão ser alteradas, não? Agora tem que ir numa delta... Não, eu não quero, eu não quero aqui não, porque eu ainda tenho muita coisa para fazer. Eu tenho que fazer. Você tem agora. medo? Não, medo tem nada. Assim eu não sabia o que é agora. Aqui assim não eu é não sabia. seguro. Dizem que a asa delta, o interessante é que ela não faz barulho nenhum, não é? Não, Ela faz só não, tem é o muito vento. terrenozinho. Até quando o sujeito morre não faz barulho nenhum. Dedé, você sabe onde eu estou agora? Eu estou, sabe aonde? Eu vou voar na asa delta agora da... Como é o nome do lugar? Pedra Bonita. Da Pedra Bonita. É uma pedra da altura do Satanás ali. Olha o sistema aí. Não, essa corridinha aqui que eu te falei, é o que é importante para botar sustentação na água. Mas como é que você pegou o projeto? Você desenhou? Não, eu não peguei projeto. E onde eu ia buscar? Você desenhou o projeto? Desenhei. Baseei em Leonardo da Vinci, fez aquele negócio assim, e disse que havia possibilidade de eles voassem desprovido de motor. Acreditei nisso, fui fazer. O pessoal vai morrer. Eu digo, mas morre, morre aqui na Celinha. Olha a cabeça aí pra molhar esse outro. Eu pensei que a quantidade de doido era pouco, mas se você for fazer o exame, né, licidamente olhar a cabeça desse pessoal que faz trabalho, o juiz não é completo, não. Não, mas nada, sabe, são 1.500 voos feitos por mês aqui na baixa temporada. Pois é. Dezembro, janeiro, fevereiro e março chega a 3.000. Você vê o tanto de, né? Tá cheio de maluco. E chegando vai. E bem-vindo à turma. Corre! Mas olha o funcionamento, olha, é a sua máquina, tá vendo? É a mesma coisa. É a mesma coisa. Então, É. E aqui tá a leitura ótica, tá vendo? Ó? É. Que o filme passa e lê. É. E se colocar uma lanterna aqui, ela projeta a imagem. Ah, não, essa é própria, porque aqui você tirando isso aqui, já tem a lente dela lá, botou aqui, serve pra lanterna. Só colocar a lanterna. Ora, mãe, tá. Eu entreguei um matuto para ele segurar a máquina, né? Eu ia lá para frente. Aí ele pegou a máquina e disse,
enquadrou para meu lado, não olhou pro visor. Aí saiu assim. Aí esse mesmo cabra voltou lá. Ele disse, tem um negócio zoando aqui dentro, onde esse bicho vai... Parece um sapo. Eu digo, não, é máquina de cinema mesmo, pode ficar tranquilo. Eu quero me despedir da câmera, que fez minhas imagens durante esse trajeto. Me deu esse privilégio de guardar minha imagem. E conduzir comigo. Câmera, obrigado, thank you. Adeus. Só.